Olha só, entendeu? Chama Neura, chama. Chama Neura. Tomar café, Lu? Dá o pé, meu louco! Dá o pé! Dá o pé, Nilo! Dá! Ai! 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 Quer café, Lu? Quer tomar café? Você quer café, Lu? Quer café? Chama a vovó. Chama a vovó. Ei, vovó. Ei, vovó. Ei, vovó. Dá o pé, Neura. Ei, Neura. Ei, Neura. Ô, Neura. Tá com fome? Já tá com fome? Tá com fome? Tá, já. E Rose, tá bom? Pepe. Vai, mano, vai. Creu, creu. Creu. Creu, pirulha. Tá bom, já pode desligar.